dono dessa fazenda tá de parabéns, viu? Não preservou os piquezeiros aqui. Não cortou nenhum. Não sei quem é o dono, mas tá de parabéns, viu? Fica aqui perto do entroncamento. Não sei exatamente o lugar aqui, mas quem conhece sabe. Ele preservou todos os pés de piqui, meu. Todas as pessoas tivessem feito isso aqui, ó, não precisava de a gente sair lá do condado para vir até aqui atrás de piqui. Tô cansado, hein? Confesso, tô cansado. Mas vou andar mais. O carro tá parado lá embaixo. Andar mais um pouquinho aí. Tem a saquinha aqui com um pouco de piqui. Tá fora de época os piqui aqui, meu. Mas tá achando ainda. Tá beleza, tá ótimo assim. Tô cansado. Piqui, meu. A gente vai andando, andando, a gente pensa que não, tá longe, meu. O pessoal tá lá pra dentro, nem tô vendo mais. Peguei esses piqui. Uma coisa que eu tô vendo aqui, a Troia, tá vendo?